Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades nas áreas de audiovisual, teatro e literatura para você. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você verá no programa em ponto de hoje. Agenda Cultural. Dica literária com a LEPM. O quadro Bela Vida. Documentário sobre a dengue. Curta-metragem. O programa em ponto está apenas começando. Aproveitamos o programa em ponto de hoje para fazer um agradecimento especial. Agradecer aos 15 vereadores da Câmara Municipal de Tupã por terem votado favoráveis ao projeto de lei do vereador Caio Aoki, que transforma em entidade de utilidade pública a Associação Cultural Ágape de Tupã, o Grupo Ágape de Teatro. Essa conquista é muito importante para as pretensões futuras da associação, que, como todos sabem, faz aí uma grande difusão do audiovisual e também do teatro. Quero aqui também agradecer o prefeito Manuel Gaspar por ter sancionado a Lei número 4.278, de 25 de março de 2015, que confirma a utilidade pública da Associação Cultural Ágape de Tupã. Essa lei, tanto pelo lado dos vereadores como também pelo lado do prefeito, é o reconhecimento público de toda a população de Tupã da importância do Grupo Ágape de Teatro nesses seus 16 anos de atividades ininterruptas. Assistam agora à agenda cultural da Estância Turística de Tupã. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. Nós da Companhia Ágora, da Paróquia São Pedro, da Paróquia São José, convidamos a todos para o dia 3 de abril, sexta-feira santa, a partir das 8 horas, aqui na Praça da Bandeira, assistirem, prestigiarem a encenação da vida, paixão, morte e ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo. Estão todos convidados. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuiri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuiri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. Você confere a partir de agora mais uma dica literária com a LEPM, parceria com o Grupo Ágape de Teatro. Assista agora ao quadro Bela Vida, parceria Grupo Ágape de Teatro e TV Mundo Maior.
SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Programa em Ponto de volta com o seu segundo bloco. E você assiste a partir de agora a um documentário feito pelo Grupo Ágape de Teatro. Ponto de Cultura, Teatro Gera Vida, Vida Gera Teatro, sobre a dengue. Grupo Ágape também engajado nesta forte batalha contra essa terrível doença. Em março de 2013, a cidade de Tupã atingiu o número de mais de 200 casos de dengue. Será que a gente não conhece mesmo quem já teve dengue? Talvez algum vizinho, um amigo, já tenha sofrido por conta desse mosquito. Fique atento. O senhor já teve dengue? Já tive em fevereiro de 2011. Quais foram os sintomas? Sintomas? Dor de cabeça, muita dor de cabeça, febre, dor no fundo dos olhos. Foi bem sofrido. Você esteve internado? Sim, fui internado duas vezes, 15 dias. Durante 15 dias. Alguém mais deixou comigo bem? Teve, minha esposa. Na mesma época. Olha, na época, eu acredito, no meu bairro aqui, pegou eu e minha esposa e a vizinha. Então eu acredito que foi aqui por causa dessa estrada de ferro abandonada. Por isso que eu acho que tinha muito foco aí, a prefeitura veio depois que eu peguei a dengue, veio e limpou tudo e aí parou. Esse foco, né, de dentro.
está mais limpo? Eu acredito que aqui na minha região aqui, sim. Mas lá para baixo ainda, lá pro fundo do bairro lá, lá tá ruim, porque tem, lá tem ferro velho, tem a marmoaria que eu fiquei sabendo que teve foto lá. Aqui para cima ainda tá melhor. Porque tem medo de pegar dengue de novo? Ah, sim. Quem pegou uma vez, sempre tem medo de pegar novamente. Qual conselho você deixa para quem não pegou dengue? Para que cuide do seu quintal, ajude o vizinho a cuidar do dengue também, porque a dengue, só quem pegou que sabe como que é terrível. Vamos dar o exemplo, criançada. Ao encontrar algum recipiente com água, jogue fora a água, recolha o recipiente e depois jogue-o no lixo. A dengue só vai vencer se nós deixarmos. Veja um exemplo de cuidado com a saúde pública. Quantos anos o senhor trabalha com recolhendo? Com reciclagem? Isso. 15 anos. E é muito difícil? Não é difícil, não. Só ter boa vontade e não ter preguiça. É. Serviço é fácil, não é difícil, não. Agora eu estou... Já com 80 anos, deficiente difícil, que agora é difícil. Não vou falar que agora é fácil. Ando por fazer caminhada todo dia, e para não se entregar como derrotado, que perdeu uma luta, né? Se parou, um outro dia pode entrar na cadeira de roda, não vai mais caminhar na rua, não, nos próprios pés. Então tem que ser uma batalha diária. No mínimo sair para dar uma voltinha. É, sempre dá. Tem dia que falha, né? Alguns dois ou três dias, mas daí é difícil. Difícil começar. Vai. Nessa época de chuva, o senhor tem algum cuidado com o material que o senhor recolhe? Está tudo sob cuidado. E o senhor procura passar essa informação, essa preocupação de armazenar do jeito correto para outras pessoas? Bom, como a minha saúde não dá, estou com problemas, eu não tenho capacidade de ir na casa do fulano, ciclano, beltrano, olhar com ele, armazena com ele, que faz, não faça assim que está certo, né? Não tem essa capacidade, né? Infelizmente, né? Mas a ação do senhor já é um exemplo, já. Lógico. Né? Quem sabe do jeito que o senhor faz, sabe que é o jeito certo, acaba imitando. É, sim. E qual a importância para o senhor de armazenar esse material que o senhor coleta de uma forma correta para que não crie os mosquitos da dengue? Bom, o senhor acha importante? O certo, o que de manhã traz da rua, à tarde tudo separa. É tudo conforme a qualidade e separa. A garrafa que vai para engarrafar produto de limpeza, tira rótulo, lacre, está lá em separado. Porque está já com defeito, vai para a reciclagem, vai no fardo em separado. Eletrodoméstico é desmanchado. Lá tira o cobre, tira o metal, tira o ferro e plástico. Cada vai no seu lugar. O senhor coleta de tudo, então? De tudo. O que está na frente, tudo. Garrafas PET, mais caderno.
mais jornal. Tudo isso que tem um pouquinho de valor. O papelão também, estou deixando para recolher, porque o preço não, não compensa. Não ganha feijãozinho como papelão. Carinho, cumprimenta, mas não avança não. Olha, esses depósito também um vazio, porque está parado com uma atividade. Aqui sempre enchia de papelão. De papelão. Daí para cá, o jornal. Jornal bom de primeira qualidade, para vender para ainda para comércio, né? E quando os sacos lá de reciclagem estão cheios, então eu trago para cá armazeno. Tem vezes quando chega até 20 fardos. 20 fardos de reciclagem. Então tudo está guardado aqui debaixo do telhado, ao abrigo de chuva, do sol. E quando está dando cerca de uma tonelada, então liga para o comprador me buscar, né? Tem uma turma que luta para que a dengue não se espalhe no seu bairro. Vamos conhecê-los. O mosquito não vencerá, se da cidade a gente cuidar. Se cada um fizer a sua parte, não haverá mosquito da dengue. Para acabar com a dengue, nem você nem a água podem acabar. Vamos matar o mosquito porque eu não quero morrer. Se você fazer a sua parte, o mosquito da dengue não vai fazer a dele. Vamos acabar com a dengue antes que ela acabe com você. Se você fizer a sua parte, o mosquito da dengue não vai fazer a dele. Tupã é estância turística, mas você, Aedes, não é bem-vindo aqui. Nós estamos fazendo a nossa parte. Faça você a sua. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
Programa em Ponto de volta na sua TV Câmara de Tupã, parceria com o Grupo Ágape de Teatro. E você assiste agora mais um curta-metragem, mais uma grande parceria do Grupo Ágape com a Associação Cultural Quinoóicos da capital paulista. E chegamos ao final de mais um Programa em Ponto. Lembrando que o Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos você no próximo Programa em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.